Por unanimidade, o Supremo Tribunal Federal validou, na última quinta-feira, 26, a adoção de políticas de reserva de vagas para garantir o acesso de negros no ensino superior em todo o país. O tribunal decidiu que as políticas de cotas raciais nas universidades estão de acordo com a Constituição e são necessárias para corrigir o histórico de discriminação racial no Brasil. Sobre este assunto, eu converso com a militante há mais de 10 anos do movimento negro, Maria Catarina, que levanta várias bandeiras quando o assunto é causa negra. Dentre elas, cotas para negros nas universidades. Maria Catarina é totalmente a favor. Por quê? Sempre fui, sempre serei, porque as pessoas precisam entender o que aconteceu com os negros, com a população negra ao longo da história. Veja bem, será que 400 anos de quase total silêncio e 9 anos que está em pauta a discussão da cota, que a verdade, 2003 que começou a implementar o sistema de cotas, será que não é uma distância muito longa para as pessoas entenderem que num passado não tão distante assim, para a população negra foi negado todo o direito de estudar? E aí é preciso fazer contas das gerações daquela época que foi negado a ela um direito de estudar. Por exemplo, eu vou falar aqui de um decreto de 1851, se permite ler aqui, 1331, que legitimou a não admissão de escravos nas escolas públicas. Então eu preciso entender que quando veio 1888 a fajuta e falsa libertação dos escravos, quando eles foram jogados na rua, as pessoas só sabem que eles não sabiam ler e escrever. Mas há uma justificativa. O decreto de 1851 proibia de estudar. Mais tarde veio um outro decreto, muito interessante, de 1874, que liberava os negros escravos para estudar à noite. Mas mesmo assim, uma série de problemas e de contrapontos e de argumentos dificultando para que ele não tivesse acesso à escola pública. E daí começou o divisor étnico-racial. Começou um sério divisor de oportunidades e de igualdades, que logicamente, né, ao longo da história, foi se aprofundando. Ô Catarina, o que a gente lê muito na internet, ouve nas ruas, essa discussão assim que todo mundo acompanha a opinião da massa, né? É que o negro também tem capacidade de fazer um vestibular, de entrar numa universidade, que as cotas também servem para uma separação entre negro e branco. Qual é a sua opinião sobre esse assunto, sobre o discurso da maioria, que é o que a gente tem visto, principalmente na internet? Mas novamente eu volto da questão histórica, né? E essa questão de capacidade, ter capacidade ou não, é a mesma coisa. A questão da capacidade, ela está ligada intimamente à questão da oportunidade. Eu sou capaz, mas se eu não tenho oportunidade, agora uma coisa é certa. Uma coisa é certa, todo esse debate, ele está sendo muito bom porque deixou claro uma coisa que eu sempre afirmei. O Brasil é o maior país racista do mundo. Então essa coisa camuflada que estava escondida está aflorando agora. Porque, olha, eu passei 24 horas anteontem no tuitaço, né? Cota sim, cota sim, cota sim. E se a gente for falar aqui, né, dos contrapontos que houve, equivocados, porque não tem conhecimento do processo, é muito. Agora, claro que os negros estão provando que são capazes, porque deram a eles oportunidades. Inclusive um jurista famoso, que eu esqueci o nome, ele está encantado, porque falava que o negro ia para a universidade, ele não ia ter capacidade, né? Que essa mistura de cores ia atrapalhar, que esse bolo, né? Que esse filé mignon que era só do branco e começou a ser dividido. E isso incomodou muita gente. E ele está, sim, encantado, que está além da expectativa, o valor, o conhecimento, a habilidade, a inteligência do negro, ao contrário do que muita gente pensava. Mas eu estou aqui também, Sandra, com outro decreto de 12 de dezembro de 1968, chamado Decreto do Boi, né? O então presidente Costa e Silva, que determinou, veja bem, que 50% das cotas já para entrar no ensino, na educação inicial, hoje vamos dizer antiga primeira série, 50% das vagas teriam que ser para filhos de fazendeiros
e grandes agricultores. Agora, vamos imaginar, né? Quando esse menino chegou, aí veio a questão da universidade. Para fazer curso de veterinária, agronomia. Tinha que passar por esse embasamento de ter tido o ensino fundamental, o ensino médio e, logicamente, as séries iniciais. Quem é que poderia entrar já nos anos 60, na época de 60 e início dos anos 70? Aquele filho de agricultor que teve suas vagas garantidas. Quer dizer que ao longo da história teve cotas para os privilegiados. Como que ficou aquele negro? Estou falando em 68, quer dizer, mais de 60 anos. Como que ficou aquele filho do negro que não teve oportunidade de entrar, porque não era filho de fazendeiro, não era filho de grandes agricultores? Então, não é a questão do negro ter a capacidade ou não, é uma questão de direitos que foi negado. Então, é completamente diferente. Durante a votação, Catarina, você disse que alguns ministros tiveram, assim, falas excelentes e você está querendo aí agora dividir com a gente a fala desses ministros, não é isso? Olha, Joaquim Barbosa, sem dúvida, né? O ministro que teve uma fala muito providencial, ele disse: ações afirmativas se definem como políticas públicas voltadas à concretização de princípios constitucionais da igualdade material e neutralização dos efeitos perversos da discriminação racial de gênero, de idade, de origem, foi até um pouco além, né, da questão racial. Essas medidas visam combater não somente manifestações flagrantes de discriminação, mas a discriminação de fato, que é absolutamente enraizada na sociedade e de tão enraizada as pessoas não a percebem. Essa fala foi fatal, porque ela está tão enraizada essa questão do racismo, do preconceito, a negação do direito do negro, que as pessoas estão percebendo agora, opa, eu sou mesmo racista, né? Sem falar também do Aires Brito, que foi muito feliz, que é preciso promover, elevar, fazer com que os segmentos acendam. Não basta proteger. O Brasil está uma questão de proteger. Ninguém quer proteção, nós queremos que a gente seja promovido, né? Eu destaco essas falas, destaco também que o ex-presidente Lula preparou o Brasil para uma coisa muito, muito além do que as pessoas imaginam. O governo dele entrou no século XXI com políticas sociais sérias. Então ele preparou, cabe a nós não deixar com que isso se perca. E eu quero falar, Sandra, das maiores conquistas do povo negro, dos movimentos negros organizados, que é o Estatuto da Igualdade Racial, aprovado em julho de 2010. Esse estatuto, que pouca autoridade conhece, que legislativo desconhece, lá está. Ações afirmativas, oportunidades do negro na mídia, principalmente, na moda, no comércio, nas empresas, na política. Ora, vejam só, nós temos países aí da América do Sul, como a Bolívia, que são reservadas cotas para índio na política, porque é um país que em sua etnia maior da América do Sul em índios está na Bolívia. Então, acho que os nossos próximos passos deverão ser focando o estatuto e cobrando realmente ações de oportunidades, também na saúde, que eu esqueci de falar. Estou muito feliz, quero dividir essa felicidade com o povo negro e chamar a atenção do povo negro que comece a cobrar os seus direitos, que procure os movimentos negros, procure se informar, terem conhecimento para argumentar, como eu acabei de dizer aqui, uma fala do ministro, né? Combater esse mito da democracia racial, que é terrível em nosso país. Então, quero, né, festejar com todos vocês essa nossa vitória, que é uma vitória que vem nos navios negreiros e nós teremos muita luta pela frente ainda.